Fala galera, aqui quem fala Gabriel, mais vídeo aqui do canal TCraft. Eu vou trazer todos os codes do anime Fighting Simulator. Pera aí. Tem várias pessoas lutando a jogar, como esse youtuber aqui, o Gox. Eu vim trazer os códigos pra vocês. É mais de 30 códigos, então é bastante. E aqui já aparece quanto dá. Aqui, ó, 300k sub Tigre TV, Xícara Charles, Emperador Lapo, 1500. Ou seja, essa pesquisa no Anime Fighting Simulator Códigos. E aparece esse site aqui que mostra todos esses ativos, né? Os inspirados, tem um monte de inspirado também. Sub 2 LF de Plays, 1500, 2 milhões sim, group. Ó, esse é bom, caraca. Esses dois aqui vale a pena usar. Deixa eu copiar. Eu vou tirar print desses códigos aqui. Acho que vale mais. Esses três que vale mais. Quatro aqui. Tá, mas continuando, é só vocês ver e pegar aí. Vai, né? Okay. Ainda tá impressionado que esse código dá tanto. Só ver. Deixar um pouco aqui. Eu tô falando que tem muita bateria. Eu tô falando. Então galera, esses são os códigos. São mais de 38 códigos. São 38, acho. Códigos. Então esse foi o vídeo. Valeu, falou e fui.